Ainda não! Não é o bastante! Pensar, agir, controlar o seu poder! Tem que diminuir o tempo de tudo! Não é algo que podem aprender logo. Mas com experiência, serão mais precisos. Corram! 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 Ultrapasse seu antigo eu! Manter o status quo é o mesmo que andar para trás. Um herói está sempre acelerando.